Thank you.
Thank you.
Deles, é uma torcida guerrida, uma torcida que realmente ama essa equipe, adora essa equipe. Eu acho que isso aí é uma questão de honra para eles ser campeão. E tá aí, agora a festa é deles. Quem ganhou foi eles. Não, eu sou comida, ajudei, mas a vitória foi do jogador. É eles que merecem. Um grande plantel, né? Mas já pensou em alguma coisa para estar para Paraná ou ainda não? Já. Terça-feira a gente vai estar reunindo com a diretoria e a gente pretende buscar mais quatro jogadores para estar para Paraná. Quer dizer, o que a gente acha que tem alguns pontos vitais deficientes, a gente vai procurar buscar esses jogadores para buscar para as quatro. Aqui, ó. Areia e tem uma equipe realmente à altura.